vou fazer 50 anos no mês que vem, eu sou ultramaratonista e esse ano descobri um câncer de mama, né? Fiz a cirurgia, fiz as químios, estou fazendo as rádios, estou no tratamento, sou vendedora, sou mãe, sou vó. Eu chorei a hora da bandeira do Outubro Rosa. Eu me emocionei porque estou passando por isso. Então, vem uma história na cabeça da gente de tudo o que a gente está enfrentando, de toda a força que a gente tem que ter para seguir em frente, né? Então, para mim, aquilo ali foi muito emocionante.